amassou todo, e caralho. Égua, meu irmão, demorei demais. Caralho, ia fazer outra etapa do torneio. Agora não pega mais não, né? Bate mais não. Mas não sei se agora ver. Não, mas não bate mais não, é. Agora só tem que ter. Eu demorei muito, o curió pegou na batida, pô. Tá indo aqui lá de novo, né? Tá bem fácil, né?